empreendedorismo é o principal fator promotor do desenvolvimento económico e social de um país. Identificar oportunidades, agarrá-las e procurar os recursos para transformá-las no negócio lucrativo. Esse é o papel do empreendedor. Decisões e Soluções promove workshops gratuitos e destinados a todos os interessados em criar o seu próprio emprego. Cristina Moreira explica como pode participar. Mais uma vez agradeço a presença da Beira Baixa TV aqui connosco. Estamos aqui para apresentar um plano de trabalho que a Decisões e Soluções Castelo Branco preparou para as nossas gentes, como eu costumo dizer. Portanto, são gentes que precisam de aprender e que nós podemos dar algum know-how de conhecimento. Portanto, para isso criámos workshops gratuitos em que as pessoas podem juntar a nós e nós vamos passar conhecimento para que possam construir as suas carreiras, criar alguma visão em termos daquilo que é o seu futuro e alguma luz ao fundo do túnel para aquilo que pode vir a ser uma carreira até com a Decisões e Soluções. Esperemos que se juntem a nós. Nós estamos muito empolgados nesta realização deste trabalho e contamos que as pessoas possam aprender, possam estar connosco, possam crescer e possam crescer para nós e possam crescer para a sociedade e possam crescer até para a região. Será com certeza benéfico, a aprendizagem é sempre benéfica e será com certeza benéfico ter uma manhã de trabalho onde as pessoas possam sair daqui um bocadinho mais realizadas e com um bocadinho mais de esperança para o seu futuro. Duarte Moreira, diretor de Recursos Humanos, sublinha: os empreendedores podem esclarecer todas as dúvidas na criação de cenários de negócio. A Decisões e Soluções de Castelo Branco oferece a todos os interessados e que queiram obter conhecimento na área do empreendedorismo, queira uma oportunidade para crescerem profissionalmente, para crescerem enquanto profissionais, para construir uma carreira. A Decisões e Soluções apoia e passa conhecimento para todos os habitantes, todas as pessoas da região de Castelo Branco. A Decisões e Soluções tem um conceito de empresa diferente, é uma empresa que aposta nas pessoas, que dá oportunidades às pessoas. Para nos conhecerem, para aprenderem acima de tudo, venham ter connosco, venham connosco crescerem, serem mais competentes, serem mais empreendedores. Empreendedorismo, como sabem, é atualmente aquela área onde Portugal e onde o mundo se precisa apoiar para crescer e é aí que todos devem apostar. Por isso, estejam atentos à Decisões e Soluções, estejam atentos porque nós vamos a breve prazo agendar os nossos workshops que vamos oferecer às populações e connosco venham aprender mais uma vez. Por isso, não desperdicem esta oportunidade de crescerem. Entrei para a Decisões e Soluções há 2 anos como gestora de recursos humanos, mas ao longo dos primeiros meses a vontade de passar rapidamente para a consultora financeira foi notória. Rapidamente passei para a gestora de clientes e um ano depois já estava como consultora financeira com a Cristina. Inicialmente entrei para uma outra equipa, mas depois passei para a Cristina. Neste momento noto que o crescimento tem sido é notório. Cada vez mais as pessoas nos procuram para as ajudar a poupar. E quando digo poupar, é poupar nos seguros, é poupar na renda da casa, é poupar no seguro de vida, poupar no seguro do carro, poupar na aquisição de um imóvel. E por isso estamos cá, com todo o gosto para as poder ajudar.